Cuidado. Tem alguma coisa lá pra baixo? Não, né? Esporos. Bota a máscara. Eu não tenho. Vocês não acreditam em máscaras de gás? A gente estava fugindo. Vou ver o que dá para arrumar. Fica aqui. Se afasta. Vai mais. Se você morrer, eu fico preso aqui. Então reza para eu não morrer. Tá bom. Máscara, máscara. Puta merda, esse prédio já era. Web, você consegue. Merda. Só fica em cima, tá? Nossa, mano.
tá boa. Tá, vamos achar o leve. Eita, quase que eu caí. Toma aí um presente. Espera aí. A gente está demorando muito. Não
dá pra ir mais rápido. Se a gente morrer, a sua irmã tá ferrada. Pronto. A gente consegue. Achou um jeito de descer? Não. Abby, e aquilo ali? Aquilo é uma mangueira? Leva, joga aquilo para baixo. Já vai. Vou descer. Cuidado. Calma. Você consegue. Os bichos saem da parede. Vai dar merda. E agora? Me segue. Que a corrente esteja calma. Detonador, não tem explosivo, tu é lascada. Meu Deus. Puta merda. Aquela coisa tava crescendo na parede. Tava. Agora não tá mais. Odeio demônios. Nem me fala.
Quantos andares a gente ainda tem que descer? Não sei. O prédio é grande. Instaladores para que eu vi. Se eu pular ali, será que eu morro? Caramba! O negócio vai ser complicado daqui pra frente. Sai do lugar. Que Hermes. Valeu, Pedro. Lança chamas. Ô, louco. Eu vou guardar porque... Porrada.
E aí? Não abre isso aqui? Tá zoando. Você dá um tiro de 12. Danado. A gente vai pra onde? Melhor a gente tentar descer ali. É, cara, ali. Que a gente pegou esse atalho. Mesmo com todos esses demônios. Essa é a piada, Lev. Ah. Tá ouvindo alguma coisa? Não. Você? Não. Ótimo. Vamos seguir. Vou dar uma pausa aqui.